Pega no Bob, mãe. Não, é carinho, né? É seu melhor amigo, mamãe. É? Não pode bater no melhor amigo. Ó, vou abrir o guarda-chuva pra ele, gente. Pra ele sair andando. Agora que ele não quer. Então. Tá chovendo. Agora vai. Assim, ó. Segura aqui, ó. E outro aqui. Pronto. Agora vai. Não! Vai! Vem cá, vem. Assim, ó. Coloca aqui, segura aqui. E segura aqui. Aí anda. Segura aqui. Vai lá andar, vai. Gente, não sabe segurar o guarda-chuva. Ele não sabe segurar o guarda-chuva. Ah, só sim, era pra escuro. Tchau, Gui. Tchau. Tchau, Gui. Tchau. Ele quebrou o guarda-chuva. Toma. Você não sabe abrir? E tá achando que é só esticar. Ele conseguiu abrir sozinho, né? Apertei. E só puxou e abriu, credo. Ó. É sério, ó. Vou ficar com a mão aqui, ó. Ó, na pontinha, sem nenhuma mão aqui. Tchau, Gui. Não. Tá, ele já aprendeu a abrir agora, ferrou. Tu vai quebrar o guarda-chuva da sua irmã, Guilherme. Você não vai sentar dentro, né? Você vai? Vai? Não? Ah, tá. Fecha o guarda-chuva, fecha. Fecha aí, fecha. Aí o Bobinho. Né, Bob? É, assim, ó. É o Bob. Assim, ó. Aí pega aqui. Aí faz assim, ó. Pá, para, papá, para, papá, para, papá. Olha. Agora você vai sair e vai andando assim, ó. Segura. Faz assim, ó. Ele não vai conseguir abrir agora. Joga aqui pra mãe. Não, Guilherme, não faz isso não. Não pode não, você é doido. Para assim, ó. Você inventou, Dani? Agora ferrou. Agora ferrou. Vai lá passear, vai. Vai passear. Olha, conseguiu. Ele conseguiu abrir o guarda-chuva. A cara dele ainda, ai. Meu Deus, agora ferrou bastante pra tudo. Ele vai querer sentar lá dentro. Ah, não vai não. Felicidade que eu consegui.